A audiência durou pouco mais de uma hora. Nela, o juiz Flávio Roberto Ribeiro Soares atestou aí a legalidade da prisão de Jonathan, que agora deve cumprir a prisão preventiva. Na saída do Jonathan, nós conseguimos conversar com ele. Acompanhe. Foi legítima defesa, senhor. Por que foi legítima defesa? Porque eu estava sendo ameaçado. Nós também conseguimos conversar com o advogado de defesa do Jonathan, que falou um pouco sobre essa linha que ele deve trabalhar a partir de agora. O problema era de ordem pessoal entre Allan Kardec e Jonathan. Não envolve pagamento, não envolve recompensa, nada desse tipo. Foi questão pessoal entre os dois. Desde o ano de 2016, ele vem sofrendo ameaças. Allan Kardec era um conhecido líder de facção criminosa aqui em São Luís e... Para manter a ordem, suposta ordem, ele queria eliminar o Jonathan e também, esse sim, esse buscava uma recompensa por essa morte. Só que essa recompensa nunca aconteceu. Agora, Jonathan deve cumprir a prisão preventiva. Geice Gomes, para o Na Hora D.